Olha, você sabe muito bem que o nosso canal não é um canal de humor político. A nossa análise aqui é filosófica, é política, é jurídica, é econômica, de tudo que está acontecendo no Brasil e no mundo. Mas tem hora que algumas matérias que a gente passa dá vontade de rir, tá? Vem comigo e vamos ver se você vai achar engraçada essa matéria. O jornal Metrópolis divulgou uma matéria hoje que diz o seguinte: uma situação inusitada tomou conta do Bom Dia São Paulo, que é um jornal da Globo, né? Um homem mandou a Globo ir tomar tomate cru, né? Como é tomate cru, se é que você me entende aqui. E o apresentador rebateu ao vivo e não gostou nada dessa história. Então, assim <laughs> foi engraçado. Eu sei que não tem relevância nenhuma a esse contexto a princípio, porque eu vou achar relevância dessa matéria para você também mas assiste aqui comigo, dá uma olhada as imagens, olha a confusão, o gesto do passageiro nervoso, você já pensou? meu Deus, gente olha lá, sobe o som sobe o som que eu quero ouvir, eu quero ouvir essa história, aí, vai Vai, você também. A gente não tem nada a ver com isso. Deixa aí. Pode deixar lá. Vamos deixar para cobertura. Que é isso? O cara tá com raiva em descontar. A gente tá mostrando o problema aí para todo mundo. Cadê? Vamos, Hermínio Bernardo. É isso. vai de, de, A raiva vai, vai tomando conta de todos. Cara, eu achei engraçado. Se você não achou, coloca no comentário aí. Mas enfim, a gente tem que extrair um ponto aqui lógico dessa situação. O quanto o brasileiro. E você vê que não é um cara. Provavelmente de, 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 de muitas riquezas, nada nesse sentido. É um cara do povo que está ali para pegar um metrô e o reba... a briga ali é por causa do metrô. E você vê o quanto essas grandes dominadoras do cenário é, ideológico mundial, que era a Globo, eles não tomam conta da narrativa. Eles levam até você o que você pode ouvir ou não. Como pode. Como pode? Uh, essas pessoas já não têm mais credibilidade, não tem mais é, qualquer sentido de ouvir, seja a Globo que ele mandou aqui, isso mostra o quanto o domínio dessas massas caíram. O povo acordou. O povo já não quer mais ser dominado por essas massas. Ontem eu vi um editorial, e eu assisto sempre aqui de direita e de esquerda, do Jornal do Meio, do Pedro Doria. E ele falando que apoiando a PL das fake news, o que eu discordo plenamente. Sou contra a PL das fake news. E eu discordo. E ele falando que a PL das fake news é necessária, porque tem o algoritmo dessas plataformas, e essas plataformas enviam para você e você vai definir, a plataforma vai definir o que você consome de conteúdo ou não. Meu Deus, mas a Globo não faz isso há anos. Meu Deus, mas as grandes emissoras não fazem isso há anos. Ou seja, só deu a possibilidade que um cidadão como eu, que nunca foi do jornalismo, possa fazer um editorial e se o conteúdo é bom, vai chegar até você, você vai assistir e vai continuar. Enquanto que se o conteúdo é ruim, a plataforma pode mandar através do algoritmo para você quantas vezes quiser que você não vai assistir. Então assim, Desculpa, Pedro Doria, eu gosto do seu canal, apesar de eu ser direita, você é esquerda, mas eu não concordo com você, tá? Não concordo. A PL do fake news é nociva. Ela não é democrática. E você dizer que a plataforma vai enviar para as pessoas assistirem, não é assim que funciona. A plataforma não envia alguma coisa se a pessoa não gosta de assistir, tá? Diferente da Globo, diferente de qualquer outra emissora que vai enfiar a cabeça abaixo. Tá? para você, aquelas emissões. Não é? Não à toa elas vêm perdendo tanto ibope, porque o povo hoje já tem direito de opção, já tem alternativas à boa e velha Globo. Bora lá, vamos continuar aqui. Vamos falar de uma matéria do antagonista, tá? Ah, isso aqui é um editorial que tem dentro do antagonista que chama Ablow, tá? E ele traz uma fala aqui do Ciro Nogueira, que foi ex aliado do Bolsonaro, que diz o seguinte: "Ex aliado não, é aliado do Bolsonaro, é ex ministro do Bolsonaro. Nem inimigo faria trabalho melhor contra o Brasil". Ou seja, se referindo às falas do Lula contra a Ucrânia, uma vez que a gente perdeu através da Antonov, né, que era uma empresa de fabricação de, de aeronaves 50B, ó, 50 bi com B de bobo de babaca nós perdemos 50 bilhões em investimentos e mais de 10 mil empregos no Brasil. Por quê? Porque o Titio Lula resolve falar que a Ucrânia tem tanta responsabilidade na guerra contra a Rússia. Ou seja, falar que quem apanhou é tão responsável do que aquele que chegou para bater. Tipo assim, um tá quieto no canto dele, com a sua autonomia, com a sua liberdade, o outro chega para bater. Ah, os dois são iguais. A falácia mais antiga e mostra o quanto Lula é retrógrado, vive lá no passado e não nos novos tempos que nós temos, que diz que quando um não quer, dois não briga. Não é assim que funciona, não, meu amigo. Isso é, é fala lá do tempo dos nossos avózinhos, né? não é bem assim? Quando dois não briga, um apanha. É isso. E Lula sugere entregar parte do território ucraniano para a Rússia, né? e os próprios ucranianos rebateram o presidente, falando, não, eu falo o seguinte, entrega o Rio para a Rússia, que aí a gente acaba com a guerra, assim. Uma verdadeira vergonha internacional. Não é à toa que o Arthur Vigili também postou sobre isso. Mas, enfim, não bastasse tudo isso, a última do Lula agora é dizer que não, não vale a pena investir no Brasil, que invistam na Espanha, é melhor investir lá na Espanha. Então, assim, a gente começa a perceber que realmente o Sir Nogueira está certo, Nenhum inimigo faria um trabalho melhor contra o Brasil. Tem uma frase que alguns atribuem a Napoleão Bonaparte, outros atribuem ao sul na arte da guerra, que é o seguinte: quando o seu inimigo estiver fazendo a coisa errada, não atrapalhe, deixe acontecer. É o que a oposição está vendo hoje. Deixa o Lula falar. Então ele falou que ia começar a fazer a live na quinta. Que faça, deixa o povo ouvir ele. Porque quanto mais o Lula fala, pior fica. O, pro, o problema é que ele tem um ego tão grande, um ego igual do Fidel Castro, igual do Maduro, que ele não quer falar só aqui dentro do Brasil. Nós já temos problemas suficientes. Ele quer falar lá fora, toda vez lá fora. E aí, meu amigo, aí é que o Brasil vai pro buraco cada vez mais. Eu vou fazer uma reflexão com vocês agora sobre... A PL do Fake News através de uma editorial do Estadão, já que eu já mencionei a PL das Fake News aqui e mencionei o canal do meio aqui sobre esse assunto, tá? E lembrando que não foi é, pejorativo, é só uma discordância de opinião, tá? Oposição: TikTok, Facebook, o Google também, aqui não tá conçando a matéria, são contra o PL das Fake News. E o Orlando Silva é o relator na Câmara. Vocês têm noção. De que nós temos uma PL que o TSE foi lá e está dando autonomia para um órgão do governo chegar e retirar qualquer matéria, qualquer editorial ao Bel Prazer deles. É isso mesmo. Se está nas redes sociais, vai retirar, tá? E presta atenção: palavras genéricas. Ah, incitação ao golpe. O que é uma incitação ao golpe? Se eu falar que o Lula merece um impeachment, eu estou incitando golpe? Eu posso ser preso por isso? Se sim, meu amigo, cadê a democracia desse negócio? Tá? Não é à toa que grandes é, empresas mundiais estão rebatendo o que está se instaurando aqui no Brasil. O Brasil, aos olhos do mundo, aos olhos daqueles que realmente prestam atenção no que está acontecendo, já estão começando a encarar o Brasil. Com as mesmas ideias de Cuba, Venezuela, Nicarágua, já está começando a ir para esse lado, tá? Então não pensem que, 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 que isso é uma coisa simples, não. Agora, vocês vão ficar até um pouco bravos comigo, mas eu, eu trouxe aqui para que vocês possam refletir sobre isso aqui. Bora lá? Uma matéria do Metrópolis. Mário Sabino, que possui. Então, se você tiver que ficar bravo com alguém, fique com o Mário Sabino, tá? Então, quem é de esquerda aí, fique com o Mário Sabino. Quem é de direita, pode ficar com o Mário Sabino também. Não tem culpa, não. Eu só trouxe aqui para vocês. Quem são os culpados na história da PL e das fake news, tá? Quem são esses responsáveis? E ele coloca aqui: só tem dois responsáveis. O primeiro deles é o PT. E eu vou ler para vocês. O primeiro culpado é o PT e suas linhas auxiliares, que sempre, não é de agora, sempre quiseram o controle da mídia social um eufemismo para reprimir a liberdade de expressão, de acordo com a tradição autoritária de seu campo ideológico. Tentaram fazê-lo no primeiro mandato de Lula, por meio da criação de um Conselho Federal de Jornalismo, mas foram impedidos pela resistência da grande imprensa. Agora, sem que haja obstáculos de monta, estão concebendo instâncias reguladoras para manter sobre régua curta tanto jornalistas como cidadãos que expõem sua opinião nas redes sociais. Então o primeiro culpado é o PT e o Lula, segundo o Mário Sabino. O segundo culpado é Bolsonaro e seus sequazes, assim como ele põe. Ao divulgar fake news durante os quatro anos e atacar violentamente a democracia, incitando um golpe militar, eles deram um pretexto para que o PT e suas linhas auxiliares retomassem o seu plano de controle da mídia. Não fosse o recurso das notícias falsas e os atentados à ordem pública perpetuado por Jair Bolsonaro e pelos seus sequazes, o PT e suas linhas auxiliares jamais conseguiriam suprimir a liberdade de expressão. Pois é. Aqui é um ponto importante da gente discutir aqui. Que teve erros por parte da direita, não tenha dúvidas, não tenha dúvidas que teve. tá? Mas tudo isso vem sendo engendrado, sabe? Vem sendo jogado como um xadrez, para que realmente o PT, com a sua sanha predatória, como disse o Mário Sabino aqui, tenha o poder. De controlar o que se pode dizer ou não. Afinal, dizem que a CPI dos atos antidemocráticos é um delírio bolsonarista, que nunca é que o Lula deu qualquer incentivo. Até vazar a imagem do general do GSI, aí, aí o jogo muda um pouquinho. Até vazar a imagem de um repórter tirando fotos da Reuters lá dentro. Não, faz essa pose, que essa pose vai ficar legal para mostrar o quanto os invasores são agressivos até vazar uma imagem de um militar que muda o horário do relógio é essa ainda não sei se é fake news se não é fake news mas eu recebi essa imagem tá ou seja até onde eles construíram a narrativa para chegar até lá e mais uma vez jogam a culpa só no bolsonaro é isso que eu quero que vocês reflitam tá é isso que eu quero que vocês reflitam sobre essa questão aí e aí quem é o verdadeiro culpado pela PL do, das fake news. Eu ainda acho que é o PT. Achou o caminho perfeito. E você? O que, que você me diz sobre isso? Tá bom? Grande abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo. Eu sei que talvez você pode não ter gostado desse último editorial que eu fiz, mas é preciso a gente refletir, tá? É preciso a gente refletir sobre o resultado disso tudo. O caminho de chegar até aqui é importante, porque a gente vai ter que impedir que isso aconteça. Outras vezes. Mas o maior problema agora é o resultado disso tudo. Jornalistas, nós do, do, dos conteúdos sociais, das plataformas. A gente não sabe o que vai sair. Depois que o PT ter o poder aí de calar qualquer um da forma que bem entender. Pois é. É grave demais. Abraço. Fica com Deus. Obrigado por estar aqui acompanhando a gente aqui no nosso conteúdo. Até a próxima.